E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Frango Luxo Games. Estamos aqui com o nosso rumo ao estrelato no PES 2018 com o Thiago Cavuca. E estamos melhorando, né? Não vamos dizer que estamos indo muito bem, estamos melhorando, né? Vou mostrar para vocês aqui nesse episódio. Temos aqui o jogo contra o Ajaccio e o próximo contra o Auxerre. 19ª e a 20ª rodada. Então bora lá se inscrever no canal, já deixar aquele like e partir para esse jogão para vocês aqui. Quem sabe o Thiago volta a fazer mais gols igual no último episódio, hein? Será? Eu tô contando com isso, galera. Bora lá! Ajaccio e Nîmes Olympique. Aí a equipe do Ajaccio entrando em campo. Tudo pronto. Começa o primeiro tempo, Ajaccio e Nîmes. Olha, Thiago, roubou a bola. Do jeito que ele gosta de fazer. Boa! Belo lance! Olha o cruzamento rasteiro, veio o chute, tá lá! Gol! Aliu! É para o Nîmes Olympique! Não deu tempo nem de aquecer o gol, galera. Olha lá a jogada individual do Thiago. Belo cruzamento rasteiro e Aliu antecipando o goleiro. E a zaga faz 1-0. Tudo que a gente precisava, hein, galera? Tá aí, 1-0 para o Nîmes. Bora lá, Thiago. Vamos fazer mais. Roubou a bola de novo. Olha lá. Será que vai dar ele de novo? Veio para definição. Olha o chute. Foi para fora. Lamento o gol perdido. Olha lá o roubo. Tá se tornando um ladrão e tanto, Thiago, hein? Olha. Na hora do chute. Boa. Tocou para o Thiago. Vem de trás. Olha. Belo passe. Tocou de novo para o Thiago. Tenta se livrar da marcação, joga na frente. Quero ver quem segura o menino. Dominou, bateu o canto. Rasteirinho, gol, gol, gol! É do Thiago! Mais um do Nîmes. Tá aí a comemoração. Tug Life, vida louca. Olha lá. Bela troca de passos com a Liu. Você entendendo bem, aí ele dominou, bateu no cantinho. Sem chance de defesa para o goleiro do Ajaccio. E veja na repetição, valeu, belo passe. Só para enganar a defesa, né? Aí ele girou, jogou na frente e aí ninguém segura. Ajeitou com o pé bom, pé direito e guardou no cantinho. Olha, Thiago, dominou bem. Será que sai mais um, galera? Vamos lá, vamos lá. Tentou. Vai tentando achar espaço. Tocou bem, jogou para ele na frente, olha o chute. Foi travado na hora H. Quase sai mais um. Vai terminar. Termina o primeiro tempo. 2-0 pra gente, hein, galera. Tá aí começo do segundo tempo. Bora lá, vamos fazer mais gol, hein. É isso que o povo quer ver. Olha o lançamento pra Thiago. Será que vai chegar cara a cara? Boa, chegou o goleirão Leca primeiro. Antecipou antes que o Thiago pudesse chegar lá. Mas ele não sai da frente. Olha, não pode dar bobeira. Cavalo de cabeça pra fora. Ali o ajeitou muito bem para Thiago. É agora, do jeito que ele gosta. Ele partiu na velocidade, ninguém segura o menino. Olha lá, que belo corte, pedalou. Olha no rebote, sobrou. Gol, gol, gol. Mais um. É do Thiago. Que bela, deu uma pedalada e bateu o pé para lá e puxou a bola para cá. E veja na repetição, ainda contou com a sorte que o zagueirão quase toma a bola dele. Mas ainda sobrou para ele e ele fez esse belíssimo gol, mais uma jogada individual. E que ajeitada do Aliu, hein? Escorou de cabeça sem chance. Olha lá, ele pedalou e jogou para o outro lado. Aí no que ele tentou, o zagueirão tentou cortar, sobrou para ele e ele fez isso. Jogou no fundo do gol. Vai saindo o jogador ali do Nîmes. Olha a cobrança de falta. 90 minutos, vai acabar. O Nîmes vence por 3-0. Tira essa bola daí. A vitória está garantida, mas a gente não quer tomar nenhum gol, né? Olha o chute! Passa com perigo no momento em que o árbitro termina a partida. E Thiago sai aclamado de campo, né? Sendo abraçado, cumprimentado por todos os companheiros. Aí, nota 7. Eu achei que merecia mais, hein? Uma assistência e dois gols, galera. Tá de brincadeira, 7, né? O Nîmes já sobe para 11º, 25 pontos. Quem sabe a gente pode sonhar ainda com a primeira divisão. Vamos avançar aqui. Olha lá, o jogador do ano anunciado, hein? Quem será? Messi ou Cristiano Ronaldo?
sempre é um dos dois, né? Aí, El Gajo, Cristiano Ronaldo, mais uma bola de ouro para mim, merecidamente, né? Joga demais. Aí, a trinca de sempre, Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar. Mas Thiago tá vindo para mudar isso aí, hein, galera? Eu acredito. Próximo jogo contra o Auxerre. Bora lá, mais uma rodada, a 20ª rodada do campeonato francês, segunda divisão, Ligue 2 Dominus, né? Estádio Sagitário, a casa do Nimes. Vamos lá tentar fazer mais 3 pontos, garantir mais uma vitória para a equipe do Nimes, hein? Boa, começa o primeiro tempo de Nimes e Auxerre. Olha, o passe ali hoje, entrou para Thiago, do jeito que ele gosta, ninguém segura o menino. Tirou, pé do lance, olha a pancada do ângulo, que golaço! Golaço, golaço, golaço! É o Vida Louca, o Thiago Cavuca! Mais um golaço do menino, olha na repetição, bela ajeitada de calcanhar ali. Que lance, galera, olha lá! Ele limpou e mandou pé. Pancada que foi parar no fundo do gol. Comemora o Vida Louca. Aí, mais um gol dele. Vai se tornando artilheiro isolado. Né? Olha a Tara, Polomate, Philippe Tux. Tocou Sané. Gol do Auxerre. Uma bobeira. Logo na sequência, acabou de abrir o placar o time do Nimes, já toma no próximo contra-ataque o gol de empate. Olha só, deixou o Darkar dominar sozinho aqui na área. Isso não se faz, time. Vamos lá, remar tudo de novo, 1-1 é o placar. Olha, vai tentando trocar passes ali, vai vir um lançamento, olha ali, será que vai chegar? Tocou para trás, tira o goleirão. Boa, Thiago. Belo lance. Ele sempre já domina, limpando o adversário. Recebeu na frente do jeito que ele gosta. Vai vir pela ponta direita, aonde ele gosta de vir e cruzar rasteiro para alguém fazer o gol. E é isso que ele faz. Cruzou. Olha ali. Defesa essa batida na trave. Tira a zaga do Auxerre. Olha. Tocou para tentando achar o Thiago. Tira a zaga. Boa bola. Tomou bem, Thiago, já dominou cortando, se livrou da marcação, olha a pancada, passa com perigo, vai para fora. Reveja na repetição a bobeira da zaga do Auxerre, sobrou ali, Thiago já dominou limpando, e não pegou 3 dedos, né? Olha, vai terminar o primeiro tempo, Thiago consegue ainda pegar a bola antes de acabar a partida, olha lá, girou, vai bater! Matou tudo torto, apertou o botão de chute manual, galera. Saiu o chute todo torto, termina o primeiro tempo, 1-1. Tá difícil. Parecia que ia ser fácil, fizemos um gol cedo, mas tomamos um gol cedo também. Olha. Yatara, a Sané. Yatara, cara a cara com o goleiro. É agora, goleirão, defesaça do goleiro do Nimes. Espetáculo de defesa, olha o Yatara fazendo muito bem a tabelinha. E veja só, que bobeira da zaga, ele chutou em cima do goleiro. Boa, tocou o Thiago, e agora? Segura o menino que eu quero ver. Olha lá, abriu, olha o chute, travado da zaga, quase a bola entra. E veja na repetição, o contra-ataque é mortal, porque o menino tem muita velocidade, ele parte... E é difícil chegar nele, hein? Olha lá. Quase. Vai vir cobrança de escanteio. Toca para Thiago. Truque curto. Olha o cruzamento rasteiro. Sobrou. Olha lá. Ali o domínio bateu. Chutou e gol. Que golaço. Golaço. Olha na repetição. Que pancada. Olha. Sai da frente, hein, Thiago? Tá atrapalhando ali o belo lançamento. Olha lá, pode chegar cara a cara, olha o chute. Meu Deus do céu, a bola não entra. A chance de abrir, aumentar o placar. Olha lá, fazer 3 e liquidar a partida, quase. Olha, tocou bem aqui. Polomar cruzou bem de cabeça para precisar do rebote. Gol do Auxerre!
Papi Sané. Segundo gol do homem na partida. Tá difícil marcar ele, hein, galera. Olha lá. Belo cruzamento no primeiro pau. O goleirão fez milagre no rebote e deu certo. Olha o Thiago. Belo domínio. Tomada de bola. Cruzou rasteiro. Olha aí, o chutou pra fora. Thiago consegue fazer a interceptação ali. Roubar a bola. Muito bem, por sinal. Veio pra linha de fundo. Aquele cruzamento rasteiro tradicional. Era só fazer, meu filho. Tava fácil. Olha a cobrança de falta. O Thiago pediu curto. Tocou bem. Olha lá. Jogaram, era para receber o passe certinho. Vai terminar a partida. Termina a partida. Um empate de 2-2. Thiago jogou muito, mas não deu certo. Não conseguimos fazer os 3 pontos. Mas do jeito que o time estava, pelo menos não perdemos, né? Thiago, melhor em campo, claro, nota 7, mais uma. E o Nimes cai para a 12ª colocação. É isso aí, pessoal. Olha lá, o Thiago é capa, né? Da nossa intro ali, do nosso menu. Tá jogando demais, tem 13 gols. Mas esse Juárez aí, vou te falar do Lohan, hein? Também tá acompanhando a gente. Olha lá, todos esperam muito do artilheiro, tá escrito ali, ó. Thiago é o artilheiro do momento. Hoje ele fez o seguinte comentário: nunca me canso de marcar gols, né? E espero fazer gols no próximo jogo. E é isso aí, pessoal. Eu conto com vocês no próximo episódio. Um abraço do Thiago Cavuca. Valeu. Fui.